o título do campeão pernambucano 2021. É do esporte, tudo isso. Esse ano nosso time vai ser o quê? Esse ano nosso time vai ser o campeão. E todo mundo vai cantar e dizer: ninguém segura o esporte, não. Forte, porra, aqui, olha. Campeão. Não, tem que se acostumar com o título. Muito feliz com esse título aí. Aqui é esporte. Sempre vai ser esporte. Caio, vai ser interessante, eu acho. Vocês vão conseguir ganhar a vida, a vantagem, um pra um. Bora! Isso, Cauã! Dia de ser feliz, estamos na nossa casa. Vamos jogar com a cabeça, mas também com o coração. Vamos lá fechar bem como a gente fechou. Hoje é o dia da gente sair aqui feliz. Bora, estamos na nossa casa. Fernando, deixa bem. Oportunidades nos são dadas diariamente. E hoje Deus nos deu mais uma oportunidade de ser feliz, de representar esse clube e de trazer esse título. Confiança. Acreditem que hoje é nosso dia. Jogue por vocês, pela família de vocês. E mais uma vez, pelo esporte do Recife, esse beijinho. E hoje não tenho o que falar. A única coisa que eu tenho pra falar é: olha pro lado de vocês. Olha o grupo do caralho que vocês têm. Olha o vestiário que a gente tá. Olha a torcida. Olha o estádio. Olha a oportunidade, rapaziada. Olha a oportunidade. Então a gente vai entrar dentro de campo. E a primeira dividida vai ser nossa. A segunda vai ser nossa. O primeiro chute vai ser um gol do caralho. Aqui eu sou mais eu e você, caralho. Aqui é esporte. Quem manda nesse caralho aqui é a gente. Então vamos sair vitoriosos nesse caralho, rapaziada. Yeah!
falava que nós seríamos campeões, não sabíamos como, mas o título seria nosso. Quis o destino que vai ser nos pênaltis, e o título será nosso. Nós trabalhamos para isso, nós não vamos bater pênalti por bater não, nós treinamos isso. Diversas vezes, e o título continuará aqui, porque nós merecemos. Nós merecemos. Campeão Pernambuco 2021 será o Sport Clube do Recife. Vamos botar pra subir, vamos, a gente tá em casa, caralho, tá tudo favorável pra gente, pô. Fizemos uma grande partida, não demos no tempo normal. Vamos nos pênaltis, calma pra bater os pênaltis. E vamos ganhar essa porra. Anderson, pênalti. É contigo, caralho. Aqui os caras vão fazer. Forte, bem forte, hein? Bora. Pênaltis, pode nada! Pênaltis, pode nada! Como é que vai ser para sempre, será? Sobre isso. Não sabíamos como, mas o Sport merecia ser campeão Pernambuco 2021. E aconteceu. Foi com emoção, foi como tinha que ser. E nós somos campeões. Pelo Sport Clube. Campeão! Sport, caralho! Primeiramente, agradecer a toda a comissão de esporte, a toda a torcida presente. É uma honra fazer parte desse clube. Campeão, porra! Nosso time vai ser mesmo campeão! E todo mundo vai cantar e dizer: ninguém é que segura o esporte, não! Pernambuco tem dono! A sensação assim é inexplicável, véio. Você ganhar um título, primeiro título da minha carreira como preparador de goleiro, ir para os pênaltis antes de fazer um excelente campeonato, cara, foi no sufoco, foi na raça, como é o esporte. E agora tá aí, ó, pra coroar, ó. Campeão pernambucano, porra! Esse campeão, ainda mais com um esporte que é gigantesco, a torcida ajudou bastante a gente, né, seu campeão. Peste! Caiu! Campeão! Esporte, esporte, trabalho! Bora, campeão! Tá certo, tá! Estou muito feliz por essa conquista. Quero agradecer a toda a equipe que fez isso pra mim. Não tem nada o que dizer, só tenho que agradecer a Deus mesmo. Amigo, é sensacional estar perto da minha família de novamente. E sendo campeão aqui na Ilha do Retiro, sensação incrível, que é esporte, vamos!